Vale. Começa assim já. Garapé do nosso. Partiu motocano. Olha o Ricão. Chegar alombrando é tudo, irmão. Tá achando é aqui. O Henrique plotou a dele de. Henrique não, o Leandro pintou a dele de roxo. Vai na frente aí. Pode. Pode ir na frente, tá filmando. Só as plaquinhas pro alto. Hoje o Olezão vai estar malado. Me corte, caralho. Me corte, você. Acho que ele vai vir não, Zé. Uma hora depois. Aí, galera, na blitz aí, ó. Parou nós três aí, vai levar a verdinha por causa do retrovisor. Na porta do motocano, né, velho? Os caras vão fazer blitz. Não tem nem como não, né? Eles vão parar é tudo. Segura aqui. Não. Daqui a pouco você vai ver os cortes, filho. Tchau. Segura a onda, neguinho. Que a liberdade vai cantar, cantar, cantar. Eu sei que tu tá boladão, mas isso logo vai passar. We'll be right back.
tiver triste, lembra, primeiro é pra baixo, o resto é pra cima, acelera e põe pra derreter no asfalto. O vento na cara dispara e logo passou. Meu amor em duas rodas sempre me tranquilizou. Nós até pilota pra caraca, mas é cada livramento que papai do céu nos dá. O show cortou passou.